galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal Caio B e Davi na área. Hoje o vídeo é o acampamento noturno. Olha como que ficou a nossa barraca. Vem ver, vem ver. Oi, galera! Oi, Alice! Chinelo. Olha, aqui ficou a nossa mesinha. Aqui uma cadeira pra gente sentar. Os colchões aqui. Outra cadeira, uma poltrona. Tem uma mesinha de livro ali, ó, galera. Mesa de livro. Aqui é uma parte que fica o livro e aqui pode usar pra desenhar. Ó, aqui fica as nossas mochilinhas e aqui tem um chuveiro que vai bem da hora. Ai, espera. Vou pegar uma... Isso é pra Oi, galera. Isso é pra pôr o copo. E, galera, a gente vai comer pizza aqui na mesinha. Enquanto eles fazem a fogueira, a gente vai comendo pizza. É, meu pai e minha mãe vai fazer a fogueira. Por quê? E, pessoal, Quem fez aqui? nunca... e o pai da Alice que fez isso com tudo nós. assim. Nunca mexe no fogo sozinho. Sempre quando vocês for fazer fogueira, pede pro seu pai ou pra sua mãe. Ou fazer qualquer coisa no fogo, no fogão. Não pode, galera. Sempre Ou faz. pede pra algum familiar que tiver com você. É. Adulto, lembra? Adulto, não faz você ir sozinho, não. É. Só se for adulto. É. Então, a gente vai comer a nossa pizza. Já voltamos. Galera, a nossa pizza chegou aqui. E nós já vamos comer. E tá muito bom. Deixa eu ver se não tem. Ó, nós vamos comer. Muito bom. Tá muito Muito bom, bom. galera. Muito bom. Galera, aí meu pai e minha mãe vai fazer a fogueira. E nós já voltamos. Galera, a gente já acabamos de comer a pizza. A gente A já gente- fez a destinação. E nós vai lá na fogueira curtir lá. Então bora. Vamos lá. Vamos, galera. O fogo deve estar bem alto lá. Galera, o fogo tá alto. Vou pegar o fogo. Tá muito quentinho aqui, galera. Galera, a gente tá aqui. Que nós estávamos aqui. Agora estamos se esquentando um pouco. Pouco não muito. Vamos ficar bastante aqui. Vou pegar um. Então nós vai curtir um pouquinho aqui. A gente já pegou essas lenhas. Aqui. Já colocou. Quer dizer, a gente não. Meu pai e minha mãe pegou essas lenhas aqui pra colocar na fogueira. Agora nós vai curtir. Olha o céu, galera. Tá cheio de estrelas. Amanhã vai fazer muito sol.
vai ser quente. Nossa! Que da hora! Então, galera, a gente vai ficar aqui curtindo a cabeça. Vamos fazer alguma brincadeira? Galera, a gente tá com muito sono. Agora a gente já vai dormir aqui, né? Até amanhã. E amanhã a gente tem futebol, tem campeonato. Tem campeonato. Você viu, né, que eu tô com muito sono. Campeonato. Eu falei campeonato. Campeonato, alguma coisa assim. Campeonato. É. Não, eu falei alguma coisa assim. Aí, né? Vocês viram que eu tô com muito sono mesmo. Lá em... Não sei se pra... Não. É sério, tem um campeonato. O jogo do B é 9... O jogo do B é 9 da manhã. E o meu jogo... Precisa acordar 7 horas. E o meu jogo... O jogo do B é 9 da manhã. O meu jogo... É 9h50. Que 8 horas? 9h50. Hoje, porque precisa chegar às 7 horas. E agora a gente já vai dormir. Vamos dormir, pessoal. Sabe por quê? Eles vão contar piada, água vai. por quê? Porque ela matou a sede. Nossa! Nossa, ninguém... Oxi! É verdade, ela foi presa. Ela foi Tá, presa. vamos dormir logo. Vamos dormir. A gente já tá com muito sono. A gente tem que acordar cedo. Vamos levantar. Eu vou contar um vídeo. O que eu queria saber se é por isso. Tá de dia? Conseguimos! Bem, acorda! Conseguimos! Conseguimos passar a noite aqui na barraca, galera! A gente conseguiu esse desafio. Passamos a noite aqui na barraca. Passamos! Conseguimos! E galera, se vocês gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha, ativa o sininho e comenta. E fui!